Fala desenhistas, bem-vindos a mais um Tutorial Combat aqui no canal. Para conhecermos melhor, as regras funcionam da seguinte forma. Neste quadro eu faço dois desenhos que estão competindo entre si e o melhor de tudo é que você vai escolher o vencedor. Logo após esse vídeo é só ir na aba comunidade do canal e lá vai estar a enquete onde você vota no seu campeão. Lembrando que esse vídeo é também um tutorial onde você vai aprender a desenhar os competidores. Preparados? Vamos lá! E no embate anterior tivemos aí um combate entre o Sonic versus o Super Mario, duas lendas do game, hein? Agora vamos ver quem vocês escolheram para dar o troféu artes visuais. Com 88% dos votos, quem ganhou de lavada foi o Sonic. Parabéns, parabéns para quem participou aí. Tamo junto, galera. Agora no combate dessa semana, nós teremos aí dois arquirrivais super maneiros, que é o Batman versus o Joker, ou Coringa, né? Vamos lá falar da maneira que quiser, beleza? Vamos lá. E é o seguinte, galera, depois desse vídeo você vai na aba comunidade do canal e vota lá no seu preferido. Vamos ver quem ganha, o Batman ou o time Coringa, hein? Quero ver de vocês, galera. Agora nós vamos para um super tutorial. Não esquece, galera. Dá um gostei aí, dá uma joinha aí e tamo junto. Vamos lá. E vamos lá, né, galera, para o nosso tutorial. É o seguinte, agora vamos lá, ó. Esse lado vai ser do Batman e esse lado vai ser do Joker, né, o Coringa. Então vamos fazer o seguinte, vamos montar os times aí, ó. O time do Batman, dá um like aí com esse dedinho aqui, tá, ó. Com o dedinho da mão esquerda, beleza? E o time do Coringa, do Joker, dá um like aí com esse dedo aqui da mão direita, beleza? Então vamos lá, ó, vamos ver qual de vocês aí vai ganhar. E lembrando que vai ter na aba comunidade do canal também para vocês votarem. Agora vamos lá fazer, né, vou começar aqui o nosso tutorial. Primeiro eu vou fazer aqui, ó, na parte mais central do desenho, da folha, na verdade, né? Eu vou tentar riscar um círculo aqui, beleza? Que esse círculo vai servir de base para eu fazer todo o restante do desenho. Na verdade, eu vou deixar ele um pouquinho maior do outro lado, né? Então, vou fazer logo isso aqui. Beleza? Ó, eu vou puxar ele um pouquinho maior desse lado aqui, tá? Esse círculo, ele tem mais ou menos assim, o diâmetro de uma xícara, cara, daquelas canecas, sabe aquelas canecas que o pessoal personaliza, umas canecas de porcelana? Então, é mais ou menos esse diâmetro aí, tá? Beleza? Eu vou fazer o seguinte, eu vou apagar aqui logo pra deixar bom pra vocês, né, pra facilitar aí pra vocês, não atrapalhar em nada, beleza? Agora vamos aqui, ó, esse lado aqui vai ser do Coringa, né, então é o seguinte, vamos puxar a partezinha que vai levar em direção ao queixo, né, ó, que aqui tá, ó, o maxilar dele. E essa partezinha aqui vai levar em direção ao queixo dele. Esse Coringa aqui eu vou me basear no Coringa novo. Claro que não vai ser um desenho realista, vai ser um desenho meio que, digamos, cartunizado. Um desenho com traços, tá? Só traços mesmo, sem aquela coisa de realismo. E o do Batman, vamos fazer desse lado, beleza? Então assim, do Coringa eu vou deixar ele um pouquinho arredondado aqui. E do Batman eu vou subir um pouquinho mais aqui o traço dele, eu vou deixar o queixo, o maxilar dele um pouco mais reto, porque ele aqui tá mais redondinho, né? E essa partezinha aqui eu vou subir agora, ó, o restante até encostar o círculo. Pronto. Tá legal. Aí você faz esse esboço aí pra gente poder continuar o desenho, tá? Então vai ser o seguinte, ó, essa partezinha é o pescoço do Batman. Ele tem aquele pescoço bem largo e tal, né? E também já pegando pela roupa dele, enfim. Vou trazer aqui. Beleza? E o do Coringa, que é um pescoço mais normal mesmo, né? Que ele não tem muita roupas por cima. Eu vou deixar ele um pouquinho mais fino do que a parte do Batman, tá? Então vou puxar aqui, descendo em sentido ao ombro. Beleza? Pronto, é outra partezinha do esboço que você precisa fazer. Agora é o seguinte, vamos dividir aqui, vamos fazer uma linha. Eu não tô com a régua aqui na mão agora, eu vou pegar esse lápis mesmo para me auxiliar. Ó, nessa partezinha aqui, ó, tá vendo? Tá vendo a ponta do círculo? É a partir dela que a gente vai fazer uma linha aqui, dá um espaçozinho e faz outra linha, beleza? Essas duas linhas, elas vão representar onde vai ficar o olho deles, tá? Então vamos começar com o olho do Coringa, beleza? Pra fazer o olho dele, ó, vou começar assim, eu vou tentar deixar humanizado também o olho, certo?
Então eu vou fazer assim, ó, meio que um triângulozinho aqui inicial, beleza? Essa parte de cima eu vou puxar um pouquinho assim, ó, pra cima, reto mesmo. E no finalzinho aqui eu só vou curvar um pouquinho pra baixo. Pronto, ó, vai ficar assim, beleza? Aí essa outra partezinha eu vou fazer bem redondinho aqui na parte de baixo. Beleza, ficou legal. Agora aqui nós vamos criar uma divisão aqui dentro do olho. E eu vou fazer a íris dele agora, ó. Lembrando, né, ó, vamos pausando o vídeo e vamos fazendo devagar, tá? Beleza, ó, de início vai ficar um pouco estranho, é porque começo de desenho, né, cara? É, tem a sobrancelha dele, só que ele vai estar com a maquiagem. Aí a parte da sobrancelha não vai aparecer muito. Mas vamos simular uma sobrancelha nele aqui, ó. Tá? Vamos simular aqui. Beleza. Olha lá. Digamos que essa é a sobrancelha dele, tá? Então vai ter a parte da maquiagem dele, que é toda branca e tal. E tem o nariz aqui embaixo, certo? Para fazer o nariz eu vou começar assim. Eu vou fazer um circulozinho de leve. Eu vou curvar esse finalzinho aqui, ó. E depois eu vou fazer esse símbolo aqui. Esse seguinte, eu vou fechar também essa ponta do nariz dele, ó. Vamos fechar, porque tudo vai ser vermelhinho depois, né? Então já vai ficar uma marcação aí pra gente poder fazer. A boca é o seguinte, ó. Faça a boca normal mesmo, tá? Ó, tipo um tracinho reto assim pra baixo. Pronto, ó. Vou deixar até um pouquinho dividido aqui. Ok? Aí, na parte da coloração, vai ter a nossa maquiagem, né? Que ela vai pegar aqui. Eu já vou deixar riscado, porque tem gente que não vai fazer a coloração. Então, vocês vão fazer a parte desenhada, ó. E essa partezinha aqui, pra cima, tá? Pronto. Aí, agora você desce essa partezinha da maquiagem dele. E vai até o queixo dele aqui. Quase o queixo, né? Um pouco bem acima do queixo, na verdade. É como se fosse abaixo do lábio. Inferior dele, tá? Beleza. Aí você pode fazer também essa partezinha da maquiagem dele aqui, ó. Lembrando, né? Eu tô trazendo traço simples, tá? Não é realismo, cara. Vou descer aqui. Beleza. Essa outra partezinha de cima aqui, ó, já pegando da sobrancelha mesmo, eu vou fazer o restante da maquiagem dele. Que essa é uma parte azul da maquiagem, ela pega direto da sobrancelha, tá? Ela não pega aqui dessa parte do olho, não. Direto da sobrancelha, ó. Beleza. Vou descer só um pouquinho mais dessa maquiagem azul, ó. Que ela vai meio que se misturar com a vermelha, né? Já vai ficar um efeitozinho bem diferente. E agora vai ter a parte do cabelo também. Então, antes de continuar, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar essa canetinha aqui, ó. Pegar aqui a 05, que é melhor. Pronto. Aí o que eu vou fazer? Primeiro eu vou cobrir aqui, ó. Vou contornar toda a parte do olho para vocês verem certinho o que era que eu queria mostrar para vocês. Aqui, ó. Vou descer esse canto aqui. Beleza. Essa outra partezinha aqui eu vou fechar também, ó. Essa partezinha eu vou só contornar já dando meus detalhes, né, ó. Aqui, ó. A íris dele, com a bolinha também, para deixar bem destacado. Tá vendo, ó? Já deixo bem destacadozinho, ó. Vou fazer mais um traço aqui em cima. Deixar uma coisinha bem legal, ó. Olha só como ficou legal esse olho, né? Aí tem a sobrancelha dele, que como eu disse, não vai aparecer muito. Mas nós podemos destacar já também a parte da maquiagem azul, né? E como eu disse, não vai ser realismo, então eu vou deixar em formatos de traços, ó. Claro, eu vou fazendo traços leves, ó. Porque depois na coloração vai ficar uma coisa diferente. Vou puxar isso aqui também, a sobrancelha, e deixar assim, ó. Veja que eu não tô fechando os traços, né? Eu tô fazendo uma coisinha para ficar bem diferentezinho, bem legal. Essa parte de baixo aqui, ó, eu vou puxar um traço assim, que é da pálpebra dele. Aí vai ficar uma parte do olho e a parte da pálpebra. Aí eu posso descer agora, ó. Simulando a maquiagem, fazendo traços leves também, tá vendo? Ó, não vou juntando todos os traços. Olha lá. Lembrando, você pode pausar o vídeo e fazer o seu tranquilo, tá? E tem também o nariz, né? Ó, já fizemos aí o nariz, vamos fazer só o fechamento dele aqui. Vai ser vermelho depois. Olha lá como ficou bacana.
De início parece bem estranho, né? Mas quando a gente começa a colocar os detalhes, já vai ficando bonito, já vai ficando legal. Eu vou descer essa parte aqui agora da boca. Beleza? E também, ó, já vou detalhar aqui essa parte que vai ser da maquiagem vermelha, fazendo do mesmo jeito, ó, traços leves. Traço leve é o quê? É como se eu passasse bem de leve a canetinha e também deixasse umas falhas, tá vendo, ó? Ficou umas falhazinhas e ficou uma coisa bem bacana. Aí o que eu vou fazer agora? Eu vou apagar pra vocês verem sem o lápis, tá? Pra vocês verem como vai ficar sem o lápis, ó. Vou passar aqui rapidão pra vocês. Depois eu apago certinho, né? Eu vou só pra vocês verem mais ou menos como vai ficar sem os traços do lápis. Ó lá, tá vendo? Já fica um destaque bem bacana, hein? Agora vamos pra parte do rosto dele, tá? Então vamos fazer o seguinte, ó. Vamos descer aqui. Claro, isso aqui é um esboço, certo? Nós vamos ter que dar um formato ao rosto dele. Então eu já vou descer aqui. Descendo. Vou fazer essa curvinha do maxilar. Essa curva nesse canto. Ó lá. Aí já começa a criar um detalhe, né? Beleza, ó. Aqui uma leve curvatura. Tá vendo, ó? Ok. E agora vem a parte do queixo, né? Que eu vou fazer como se fosse uma outra curva aqui no final. Olha lá como ficou bacana. Tá vendo? Agora vamos passar para a parte do cabelo dele. Tem a orelha e tudo, mas para fazer a orelha é bom a gente já fazer o cabelo. Então, para fazer o cabelo também, eu já vou puxando aqui esses traços para cima. Certo? Pronto. Ó. Aí eu vou levar até a parte da testa. A testa dele, ainda além desse detalhe azul, aqui vai ter tipo uma sobrancelhinha vermelha. Tá, que vai ser vermelho depois, a traços leves, como eu já falei aí pra vocês. A parte de coloração eu vou explicar certinho, né? Como vocês deixarem uma coloração bacana. Então não perde também. Aí agora eu vou subir aqui, ó. Vou subir esses traços, subindo. Até a parte de cima aqui da cabeça, tá? Só que não lá no final, né? Até essa partezinha aqui já tá legal. Aí agora eu vou descer aqui um pouco. Pronto. Já formamos aí a testa do Coringa, tá? Aí o que você vai fazer? Vamos fazer a parte da orelha primeiro, né, ó. Tá vendo essa pontinha do nariz? É onde você vai fazer a pontinha de baixo da orelha, ó. Dessa partezinha, ó. Então você imagina e tal. Eu vou fazer só um pouquinho mais alto. Beleza. Aí aqui, ó. O que a gente vai ver dessa orelha é só essa ponta aqui. Beleza? Porque agora, cara, agora vai aparecer só traços de cabelo. E como eu disse, eu vou simular aqui traços de cabelo, tá? Então, eu vou começar aqui dessa parte já, ó. Eu vou fazer assim. Ok. Aí eu vou tentar detalhar um pouquinho esses traços, né, ó, fazendo detalhes assim por dentro, ó, fazendo uns tracinhos. Lembrando, vai pausando o vídeo, vai fazendo devagar, vai fazendo tranquilo aí, que você consegue fazer o seu de boa, beleza? Agora você tem que ter muita paciência pra fazer, tá? Vai fazendo aí com calma. Ó lá. Já fiz esses tracinhos. Aí eu faço esses tracinhos, você pausa, faz, aí depois continua. Aí vamos continuar aqui, ó, descendo outros traços aqui pra ele. Beleza? Fechar aqui. Ok. Esse cabelo dele tem vários detalhezinhos assim dos fios, né, jogados e tal. Então, ó, mais detalhe, tá vendo? O Coringa, ele vai ser mais detalhado que o Batman, hein? Pronto, ó. Beleza? Agora eu vou deixar essa partezinha aqui. Eu vou começar daqui de cima, porque isso vai facilitar quando eu começar a descer os traços, ó. Fiz esses três tracinhos, tá vendo? Agora eu vou fazer aqui uma curva aqui em cima. E eu já vou começar a colocar detalhes, ó. Voltando, tá? Vou fazer mais traços aqui. Outros aqui voltando também, ó. Vou tentar deixar bem em formato de traços mesmo. Como eu disse, né? O realismo vai ser pouco no desenho, mas vai ficar uma coisa bem bacana. Olha lá como tá ficando legal, né? Essa outra partezinha aqui, ó, ele tem uns fios assim que voltam pra cima, e eu acho uma coisa bem bacana também. É um cabelo bem bagunçadinho, é um negócio que fica maneiro à medida do que você vai fazendo. Vou deixar um do lado aqui. Beleza? Agora eu vou levar sentido ao centro da cabeça. Ó lá. Voltando. Veja que eu tô deixando bem ondulado, né? Pronto. Deixei bem ondulado.
Aí agora aqui eu vou fazer vários traços, ó. Mais uma vez, né? Ó, pausa, vai fazendo devagar. Olha como tá ficando bacana o nosso desenho, cara. Então vai fazendo devagar aí no seu. Que eu vou simular mais alguns traços aqui. É, eu acho que aqui tá bom, né? Já tá bom de traços. Já tá um cabelo bacana. Já dá pra gente se divertir desenhando, hein? Pronto. Aí esse Joker aqui, eu vou fazer um tracinho aqui só, pra deixar uma coisinha mais legal também. Beleza. É, eu vou fazer o seguinte. Essa partezinha aqui da testa dele, eu vou encurtar um pouco aqui, ó. Então vou fingir que aqui são traços de cabelo também. Ah, agora sim, já ficou um destaquezinho bem legal. Agora essa partezinha do pescoço é o seguinte. Você vai fazer só esse canto aqui, tá? Aí agora, ó, desce, que vai ser uma parte verde da roupa dele. E dessa partezinha aqui, você vai descer assim, ó, pouquinho reto, só que meio que inclinado, né? Ele desce reto, mas um pouco inclinado pra cá, tá? Esse centro aqui, ó, a partezinha da roupa também, como eu disse, né? É como se ele usasse, é uma parte da roupa, eu não sei dizer direito, é um terno, né, velho? Um terno verde, tá? Beleza. Aqui eu vou fazer outro traço. Beleza. Ficou bem bacana. Agora daqui de cima eu já posso descer o restante aqui do terno que ele tá usando. E lembrando, ó, eu tô fazendo aqui, mas eu tô seguindo o traço que eu já tinha dito que era o ombro dele, né? Eu só tô dando o relevo do tecido, ó, que é esse aqui que eu tô desenhando, tá? Claro, é um tecido, ele tem um relevo, ele não é colado com a pele, né? Então você vai desenhando assim, ó. Vai descendo, tá? Pronto, aqui já fica bacana, cara, já tá feito, ó, a parte do Coringa já tá feita, tá? Aguarda a parte de coloração que vai ficar muito show, hein? Vocês viram aí na capa do vídeo, né? Pronto, agora vamos para o Batman, né, cara? Vamos começar com o olho dele também, tá? Então, ó, se eu fiz o olho desse aqui, eu vou pegar até o lápis para vocês verem certinho também. Pronto, eu fiz o olho dele aqui, né? Então eu vou fazer o quê? Eu vou tentar deixar esse espaço aqui, desse lado aqui, tá? Então vai ser mais ou menos aqui nesse canto. E tentar deixar no mesmo tamanho o olho também, beleza? Então vamos fazer o seguinte, ó. Vou puxar um tracinho aqui, que o olho do Batman não vai ser aquele olho bem detalhadozão. Ele vai ficar todo branco, tá? Não vai ter detalhes dentro e tal. É como se fosse aquela coisinha de LED acesa no olho, né? Então eu tô deixando todo quadrado, tá vendo, ó? Ficou bem pontiagudo essa parte da frente. E aqui o finalzinho do olho dele. Então assim, eu tentei deixar num tamanho parecido, só que claro, o dele tá maior, né? E o do Batman é mais fechado. Essa partezinha aqui, ó, a gente vai gerar uma dobra aqui de expressão facial nesse canto. Só que isso aqui é da própria máscara, tá? Essa expressão facial aqui, ó, é da própria máscara do Batman. Beleza? Pronto. Agora aqui na parte do nariz também vai ter uma parte de expressão facial. Ok? Eu vou descer assim, ó. Um traço assim, bem fino. Tá vendo a ponta do nariz do Joker? Nós vamos fazer um tracinho agora, que vai representar a parte do nariz do Batman. Beleza? Pronto. Aí nesse canto aqui, ó, você faz um pouquinho curvado, até um pouco depois da ponta do olho. A ponta do olho aqui, eu passei um pouquinho só, tá vendo? Ó? Passei só um pouquinho. Beleza. Eu vou descer aqui esse traço, também de novo. E esse outro aqui, ó, vou descer um pouquinho mais reto para baixo. Ok. Eu tô vendo aqui que o rosto do Batman, ele vai ter que ser maior também. O queixo dele aqui vai ter que ser um pouquinho mais baixo, para ficar uma coisa mais bacana. Então eu vou descer aqui esse traço. Já posso emendar esse, né? Tá emendado. E aqui eu vou continuar o traço e vou fazer uma divisa que vai ser do queixo. Beleza? Pronto, ó. Aqui é o queixo do Batman. Que o queixo do Batman, ele é bem robusto, né? Então, vou fazer assim, ó, um pouquinho mais quadrado. Beleza? Vamos descer uma expressão do rosto dele aqui, ó. Só que uma coisa leve, tá? É um tracinho assim e o outro curvadinho para baixo, ó. Ó como vai ficar, beleza? Então, se vocês verem, já tá pegando uma definição para o Batman, né? Vamos fazer a parte do lábio dele também, que vai ser praticamente no mesmo lugar aqui do Coringa.
Só que, claro, o lábio dele vai ter umas diferenças, né? Porque o do Coringa ele vai estar com maquiagem. Então eu vou puxar um tracinho aqui também embaixo, ó. Aqui de cima eu vou puxar um leve traço para fechar. Vou deixar esse lábio do Batman bem humanizado. E final aqui, né, ó. Final do lábio. Já fica bacana, tá? Pronto. Fez isso aí? Ok. Agora vamos continuar aqui, ó. Essa partezinha eu vou subir, continuar subindo assim, ó. É, aí eu imagino, né? A orelha do Batman, ela deve estar bem apertada aqui dentro, cara. Então eu vou dar um relevo dele aqui. Um relevo para a parte da orelha, ó. Esse relevinho que eu acabei de desenhar. Beleza? E dessa outra partezinha assim, a gente vai arredondando um pouco, seguindo o formato da cabeça. Porém, nós não continuamos, cara. O que a gente vai fazer? Vamos fazer aquelas pontinhas, a orelhinha do Batman, né? Ele tem essa orelhinha aqui, ó. Tá? Aí eu vou desenhar voltando. Beleza, ó. Deixar fininho mesmo, tá? A orelhinha dele fininha. É, essa roupa daqui do Batman, ele tem várias roupas, né? A galera sabe aí. Essa roupa aqui eu peguei como referência, tá? E aqui, ó, seguindo o traço da cabeça mesmo, a gente fecha aqui. Beleza? Então já fica aí um destaquezinho bem bacana para o Batman. Ele tá com uma roupa, cara, que parece uma armadura. Beleza? Então eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou desenhar os traços da armadura descendo essa aqui. Vou fazer aqui, ó, outro tracinho reto para baixo. Então veja, ó, esse tá inclinado, esse tá para baixo. E no final curva o traço, tá? Então o que eu vou fazer? Eu vou dar um espaço e vou voltar seguindo os mesmos traços, ó. Até o finalzinho mesmo aqui, tá? Então pronto, fechei. Aí agora aqui, ó, vou desenhar outro. Beleza? E ele vai terminar aqui também, ó. Então nós vamos fazer a mesma coisa, ó. Sisteminha de dar um espaço, subir com um traço e faz o outro. Só que, claro, vai ser bem mais curtinho do que esse primeiro, né? Beleza? Pronto. Essa partezinha eu vou fazer só um tracinho aqui no centro, ó. Ok? E vou fazer outro assim, com uma curva para baixo, certo? No final eu vou cobrir, eu vou mostrar para vocês como é que vai ficar ele todo contornado. Aí essa parte aqui, ó, já vamos descer pro traço do ombro. Então tem o outro detalhe aqui de armadura dele, é como se ele tivesse com uma mini armadura aí, né? Não sei que versão do Batman é essa. Eu tenho certeza que eu tenho um colega que ele sabe qual é essa versão. Aí aqui, ó, fechar e fazer outro tracinho aqui. Beleza? Pronto. E nessa partezinha aqui, ó, eu posso descer o restinho, já vai ficar bacana, tá? Então, olha só essa versão do Batman, que eu achei que ficou bem bacana também. Agora eu vou fazer o seguinte, cara. Eu vou só contornar, beleza? Vou deixar ele todo contornado aqui, não vai ter alteração, vai ser só o contorno. E eu vou mostrar pra vocês como ficou agora também, tá? Então vamos lá, ó. Então aí, galera, olha só como ficou legal, tá? E é o seguinte, ó, já peguei a borrachinha também, já tirei todos esses traços do lápis dele também, tá? Beleza? Então foi assim que ficou, olha só como ficou legal esse Tutorial Combat, velho. Não esquece do gostei, beleza? Eu só vou acrescentar uma coisinha aqui rapidão no Batman, que é esse tracinho aqui, ó, tá? Somente um tracinho assim pra deixar uma coisa mais destacada, mais legal, beleza? Então não esquece, vai ter a parte de colorir também, eu vou deixar no primeiro comentário aí pra vocês. Deixa o seu joinha, lado esquerdo ou lado direito, tanto faz, deixa seu joinha. Tamo juntos e até o próximo vídeo.